andar por este país pra ver se um dia descanso feliz. Agora a gente chegou na Praia de Calhetas, que é a principal atração aqui do nosso tour hoje por Cabo de Santo Agostinho. Essa praia é considerada uma das praias mais bonitas de Pernambuco. A gente veio aqui almoçar no bar do Arthur e fica colado aqui na praia, super gostoso o ambiente. Estamos aqui com a Carol do Idas e Vindas Vlog, que vai fazer o passeio com a gente. Hoje tem Ilha de Santo Aleixo, mais um dos passeios legais para fazer a partir de Porto de Galinhas. O trajeto de lancha é bem curtinho, bem rápido, bate um pouco, mas... E a vista é linda. Bom, gente, agora a gente está aqui no Morro dos Irmãos, que é um dos cartões postais, né, de Fernando de Noronha. E ele fica bem entre a praia da Cacimba do Padre e a Baía dos Porcos. Legal de terminar seu dia aqui em Noronha, assistindo o pôr do sol, são vários lugares. A gente está aqui na Pedra do Bode, mas também tem um mirante do Boldrock, que é ali atrás. Tá cheio. Ela é meu concerto de rock e nação, minha torcida gritando gol, minha Ipanema. Essa praia é formada por um grande arrecife, assim, é incrível, forma uma imensa piscina natural. Bora Bora, que é um dos pontos de apoio para explorar a Praia dos Caribes.
aqui também a gente tem sempre que andar pela área demarcada. A diferença é que quando a maré está um pouco mais cheia, a gente pode realmente entrar em algumas piscinas naturais. Tenho que me equilibrar aqui. Estamos agora aqui na Baía dos Porcos, também é considerada uma das praias mais bonitas aqui de Fernando de Noronha. Realmente linda. Não tem dúvida, né? É uma praia belíssima. Porque essa é considerada uma das praias mais lindas do mundo. Chegar aqui nesse mirante, na Baía do Sancho, é realmente de cair o queixo. A praia é maravilhosa.